Tá na ala esquerda, já cobra com o Leozinho, entrou pisando, tenta o passe na devolução, Davis. No meio do caminho, mas retoma o Leozinho. Atrás da linha que divide a quadra. Virou um rosto, deu aquele tapa sensacional. Olha o Alisson girando, chega a marcação em cima dele. Contra-golpe rápido do Corinthians, batalha no centro quadra. Abriu, olha o passe cruzado, Davis! Gol! Olha o Davis como fecha bem, chega tocando. É o primeiro do jogo. O Corinthians na raça, na determinação do contragolpe, Paulinho. É uma bola que o Leozinho, né, tentou meter no pivô. Aí teve o caixote em cima do Alisson, né? O Batalha saiu com a bola dominada e um contra-ataque perfeito, né? A bola na outra ala e o Davis fechando. E o Davis aí que foi o artilheiro do Corinthians ano passado, já mostrando aí seu cartão de visita, colocando o Corinthians na frente, 1-0. Vamos pra cobrança. Vai com passe. E o gol! Gol! Tentou a finalização, mas o toque do Careca foi de extrema importância para ela morrer no fundo da rede. Deixa tudo igual, bota ingredientes de emoção ainda mais nesse jogo. Já deu passe, tenta jogar da frente, o time do Corinthians já trabalha na quadra ofensiva. Jackson, uma pancada e ela passa muito perto. Entrando muito bem, dando fumaça no jogo, Jackson, veja aí. A rolada para ele, ele encheu o pé canhoto. Competição que jogou muito na Supercopa. Na semana passada. Charuto fez a finta, ficou de frente na trave. Explode no passe direito, a chance do pivô do Magnus. Barão na recuperação. E aí chegou firme e forte em cima dele o Guilhermão. Que lance teve o Charuto, o pivô ficou de frente pro detalhe final. É, ali o Neguinho tentou antecipar, né? Tem que tomar cuidado. O Charuto é um pivô muito forte, né? E se não for antecipar, fica atrás. Para não tomar esse tipo de giro aí, por pouco o Charuto não coloca o Magnus na frente. Só falar uma coisinha para você, já tá curtindo esse jogo? Então fica esperto que em breve tem novidades aí no pay-per-view da LNF. E nas próximas semanas você vai curtir com a gente, hein? Essa emoção e muito mais você curte com a gente. Na LNF, na nova temporada, você vai curtir. Olha aí a chegada do Magnus, o chute do Lucas Gomes para fora. Já toca curto agora com o Rodrigo. Rodrigo devolve na ala direita com o Leozinho. Leozinho foi pra cima. Aí ele dispara na sua frente. Que isso, garoto? Que rabisco é esse? Leozinho tocou na frente. O toque e o desvio. Que isso? E Raoni, agora a gente vê a equipe do Magnus sem um pivô lá de referência, né? E colocou três jogadores muito habilidosos, né, na linha de criação, que é o Leozinho, o Ricardinho e também o Pedrinho. Agora o Corinthians tem que melhorar esse tempo de abordagem, não entrar de primeira, porque são três jogadores que têm muito recurso para poder driblar. Por lá também, vamos acompanhar. Autorizou a arbitragem. Quem vem? Quem vem? Jackson passou, abriu na ala direita. Tatinho! A batida para fora! Lé já toca com Batalha. Lé já tenta o passe de novo. Acelera com Fernandinho. Lé de novo no passe cavado. Chega a marcação tirando Leandro Lino. Escapou com condição boa. Tentou o toque. Chega a marcação tirando. É contra-ataque rápido da equipe do Corinthians. Passe com Batalha. Pisou. Bateu. Johnny. Faz a defesa do goleiro do Magnus. Careca. Faz a intervenção lateral para a equipe do Magnus. Lino já cobra rápido. Leozinho. Vai passando o pé em cima da bola. E uma falta sem bola e cartão amarelo para o Barão. Olha aí o que frisávamos da importância do Magnus ter tranquilidade, como o Corinthians poderia aproveitar o fator faltas. Vamos ver no replay que o banco do Corinthians reclama muito de uma agressão do Danilo Barão no Davis, né? E o Danilo Barão inconformado quer ir lá falar com o Davis. O Leandro Caires, o Jackson segurando o Danilo Barão. O Danilo não é um jogador violento, né? Exatamente. E aí, além da sexta falta, o banco do Corinthians, os jogadores do Corinthians queriam a expulsão. Vamos ver se a gente consegue ver. Vai para a cobrança. O Jackson toma enorme distância. Até mostrou o ângulo da câmera aqui, ó. Tem que abrir um pouquinho para pegar a distância do Jackson. O homem toma enorme distância. Jackson contra Johnny. Jackson para a bola, bateu! Gol! Com uma chapada só
atirando no canto direito do Johnny. E aí a bola vem, já rede. Gol do Corinthians, que está na frente na decisão. É dele, Jackson, vibrando muito. Corinthians 2, Magnus 1. Corinthians na frente, Paulinho Japonês. Logo para você tentar uma superioridade numérica lá na quadra de ataque, nessa bola no fundo. Mas eu acho que o Magnus devia... Olha a chance do Magnus, o chute do Lucas Gomes, golaço! Para deixar tudo igual, veja aí, que pancada sem chance de defesa, tá tudo igual, emoção na final. Rodrigo, Johnny, já vem com ela o Johnny, pisa, deu passe, Rodrigo, chama o Johnny pro jogo, Johnny fica aberto na ala direita, já dominou, bateu pro gol, Careca! Mais uma defesaço, goleiro do Corinthians, e olha a figura do Johnny na finalização, na pancadaça. O Careca se estica para defender e o Charuto tava fechando ali. Lé, na ala esquerda já domina, tenta o passe rasante na diagonal, erro do Rodrigo. Olha o Davis, já retomando para a equipe do Corinthians, rolou, olha a chance do gol! Gol de Leandro Caires para o Corinthians! Uma bola rolada perfeita. E olha o Caires, no jeito, na categoria, para tirar do Johnny e colocar no fundo da rede. O Corinthians está na frente de novo, está na frente da decisão. Olha ele aí, Leandro Caires, alegria do torcedor corintiano. É por sua causa, Leandro Caires. Ficou nervoso o Leandro Caires na frente do goleiro, né? Barão tenta rolar atrás, a marcação em cima dele, Barão rola com o Leozinho, já tocou, Pedrinho bateu, Careca, faz a defesa, restando 9 segundos, emoções a mil no jogo. Leozinho finalizou na trave aí. E vai terminar o jogo, Rodrigo de cabeça, terminou! A Supercopa Magnus edição especial vai para você, torcedor corintiano. O Corinthians comemora esse time da fé, esse time que cresce e cresce muito ao longo de toda a história, que faz e protagoniza no futsal. O fiel torcedor vai e vibra muito. O Corinthians é campeão.